Eu gostaria de, nesse vídeo, mostrar para vocês sobre o próximo sinal nos céus que finalmente é revelado. O sinal dos céus nos céus que o livro do Apocalipse, capítulo 12, ele nos mostra. Ano passado, no ano de 2017, nós tivemos um grande sinal nos céus. Um sinal nos céus, nas estrelas, onde houve um alinhamento dos planetas, que esse alinhamento foi justamente idêntico ao que o apóstolo João escreveu em Apocalipse capítulo 12. Ele escreve, o apóstolo João, que ele via uma mulher, ou melhor, ele disse que se viu uma mulher vestida do sol, com a lua debaixo dos pés, uma coroa de 12 estrelas na cabeça, que estava grávida e que estava gritando de dores. E ela tem um filho e nasce o filho depois do tempo determinado. E nós vimos no céu exatamente esse sinal. Eu gostaria de mostrar hoje para vocês o segundo sinal que o Apocalipse capítulo 12 nos mostra. O Apocalipse capítulo 12, ele nos mostra de maneira incrível dois sinais. E esses dois sinais nos céus que o apóstolo João profetiza, nós já vimos em 2017 e nós veremos em 2018. Nós veremos em 2018, eu vou mostrar isso para você, vou provar isso para você nesse vídeo. Aliás, o capítulo 12 de Apocalipse, ele tem três aplicações, uma para o presente, uma para o passado e uma para o futuro. Apocalipse 12 se aplica a três tempos, presente, passado e futuro. Se você ler o mesmo capítulo, você vai notar que no passado isso aconteceu, quando Maria, a mulher que gerou o Senhor Jesus, Maria, ela fica grávida do Senhor Jesus, nasce o filho, né? Esse filho é perseguido pelo rei Herodes, que é simbolizado pelo dragão na época, e eles têm que fugir para o Egito. E o Egito simboliza esse deserto, né? O nosso Senhor Jesus morre por nós na cruz, é ressuscitado e se assenta à direita de Deus, ou seja, esse filho arrebatado por Deus é o Senhor Jesus. Então você veja que no passado, o Apocalipse 12, ele se cumpriu de maneira exata. Ou melhor dizendo, João, ele mostra para nós, escrevendo o Apocalipse, que as profecias de Deus, elas podem se aplicar de tempos em tempos, conforme os padrões proféticos. No futuro, essa mulher que João descreve que vê no céu, ela simboliza Israel. O filho é o Senhor Jesus, que Israel gera para o mundo. O filho arrebatado, porque se você nota na passagem de Apocalipse 12, no versículo 5, fala do filho varão, que há de reger todas as nações, mas fala também, o seu filho foi arrebatado. Então, esse filho varão, ele não é que ele faz dois papéis, mas é a representação do Senhor Jesus Cristo, que há de reinar sobre todas as nações, mas também dos 144 mil judeus que serão arrebatados no período da tribulação de 7 anos. O dragão, no futuro, ele é o anticristo. Ele é o símbolo do anticristo, que vai perseguir o povo judeu, que vai perseguir a mulher que deu o Senhor Jesus a esse mundo. E o deserto para onde ela foge é a grande tribulação, os 3 anos e meio finais, a segunda metade da tribulação de 7 anos, mais precisamente na região de Petra. Então, passado e futuro são aplicados na passagem de Apocalipse 12. Mas existe outra aplicação também, que é a do presente, onde você vê claramente João falando que se viu sinais nos céus. Então, nos dias de hoje, antes de começar
a tribulação, antes de acontecer o arrebatamento da igreja. Então, o Apocalipse 12, ele também nos fala de modo simbólico de astros nos céus que figuram o livro do Apocalipse. Por exemplo, a mulher é simbolizada pela constelação Virgem. O filho é o planeta rei, que é considerado pelos astrônomos como Júpiter. O arrebatado é a igreja. E o dragão é justamente o segundo sinal. Tem muitas pessoas que não acreditam que o Apocalipse 12 está falando de sinais no céu. Mas eu vou mostrar para você que sim, sim, está falando sim de sinais no céu. Falando sobre o primeiro sinal, que foi o da Virgem, que na verdade são dois sinais, o da Virgem e o sinal do dragão, num período de 7 mil anos, 7 mil anos, 6 mil anos que se passaram, mais 1000 anos à frente, esse alinhamento de planetas que se viu no céu no dia 23 de setembro, que nós temos no nosso canal esse vídeo, nunca foi nem será repetido de modo tão preciso como nesse dia. Nunca foi e nunca será. Foi algo inédito em 7 mil anos. O planeta rei, que é Júpiter, permaneceu 9 meses dentro da constelação Virgem, que é exatamente o tempo da gravidez. João, ele fala que ela estava grávida. A lua sob os seus pés, ela estava vestida do sol, 12 estrelas sobre a sua cabeça, tudo isso se encaixou perfeitamente com esse alinhamento. Além disso, se você se recorda, em 2017, sintomas de dores de parto acontecem pelo mundo. Sintomas. Pequenas dores de parto, como terremotos no México. Você deve se lembrar do grande terremoto no México em 2017, em setembro. Fortes explosões solares. Explosões solares tão fortes que aconteceram em setembro do ano passado, que elas quase chegaram a níveis que não se tinha ainda, a medida para alcançar essas fortes explosões solares. A ONU se reúne com o lema de paz e segurança, conforme o apóstolo Paulo ele nos diz em sua epístola aos Tessalonicenses. Cataclismas, até mesmo no Brasil começou a tremer a terra. Se você se lembra, no ano passado, quando o mar ele recuou e outros sinais que estavam acontecendo na natureza, sinais extraordinários, que nunca foi visto. Incrivelmente, esse evento ocorre justo no dia do Ano Novo Judaico, o dia da Festa das Trombetas. Se você acompanha os nossos vídeos e se inscreva no nosso canal, você vai ter outros vídeos ainda mais pela frente, que nós vamos explicar para você que o dia mais provável da volta do Senhor Jesus é o dia da Festa das Trombetas, ou melhor, do arrebatamento, é o dia da Festa das Trombetas. Nesse mesmo ano se comemora o 70º ano do ressurgimento do Estado de Israel, uma geração que dura de 70 a 80 anos, como diz o Salmo 90, e o 50º ano da reconquista de Jerusalém, o jubileu da cidade de Jerusalém. Além disso, há o fato de estarmos entrando no 7º milênio da criação, ou seja, o milênio sabático, o milênio do reino de Deus, o milênio sétimo, que é onde o Senhor Jesus ele voltará. Até hoje na história não houve um sinal nos céus tão forte como esse. Até hoje não houve um sinal nos céus tão forte como o sinal da Virgem, que aconteceu no ano passado. Mas não para por aí. Esse ano de 2018 teremos o outro sinal no céu, o sinal do dragão. Mas aí você me pergunta, mas e o arrebatamento? Por que não aconteceu o arrebatamento ainda? Por que eu esperava, nós esperávamos, não só você, todos nós esperávamos, assim como eu espero todos os dias, hoje mesmo, e todos nós devemos estar nessa ardente expectativa da manifestação do Senhor Jesus, do arrebatamento da igreja. Então, por que não aconteceu ainda o arrebatamento? A pergunta é essa.
Muitos naquela época, né, naquela época, já vai fazer quase um ano, ficaram até confundidos, até tristes, e nós ficamos tristes realmente a cada dia que passa e o Senhor Jesus ainda não volta. Mas nós temos o outro Consolador, que é o Espírito Santo, que nos conforta e que permanece conosco. Mas nessa passagem de Apocalipse, capítulo 12, antes de João escrever do arrebatamento do Filho, ele menciona dois sinais no céu, e não apenas um. Então ele está falando de dois sinais. Percebe que ele escreve sobre um sinal, em seguida sobre um segundo sinal, e só depois que ele fala do arrebatamento. Olha aqui, primeiro ele fala no versículo 1, um grande sinal do céu sobre a mulher vestida, sobre a virgem. Depois ele fala no versículo 3, outro sinal do céu, do dragão. Só no versículo 5, depois de que se viu esses dois sinais, só no versículo 5, onde ele fala que o Filho é arrebatado para Deus. O Filho é arrebatado para Deus somente depois dos dois sinais. Para se cumprir o arrebatamento, é preciso que sejam vistos os dois sinais, independente do tempo da sua aplicação. Seja presente, passado ou futuro, o Apocalipse 12, ele vai se cumprir. Mas o arrebatamento vai chegar, tanto para os 144 mil escolhidos judeus, como para a igreja, como para o Senhor Jesus, que foi assunto aos céus depois de ressuscitar. Só vai acontecer o arrebatamento depois que os dois sinais se cumprem. Assim, naquela época, ano passado, faltava justamente o outro sinal para que pudéssemos ter certeza que aqueles eventos astronômicos eram réplicas. O que aconteceu no céu eram réplicas do que o Apocalipse mencionava. Isto é, que tudo o que nós víamos eram verdadeiros sinais de Deus. O segundo sinal realmente não se enquadrava na época com nada do que acontecia. Faltava algo. Então, quando terminou o 23 de setembro, muitos de nós ficamos esperando e dizendo, e agora? E agora? Será que vai acontecer o arrebatamento da igreja já nos dias de hoje ou vai demorar muito? E nessa época, você deve lembrar que surgiram muitos zombadores, muitos que entravam na internet ou estavam por aí e escarneciam, verdadeiros escarnecedores, como também fala a palavra de Deus, que apareceriam nos tempos finais. Muito bem, sobre o arrebatamento, é preciso que dois sinais sejam vistos no céu. Os sinais devem ser vistos. Uma das grandes pistas que nos dizem, que nos apontam, que o Apocalipse 12 também se trata de sinais no céu, nos dias de hoje, é o fato que João profetiza que os dois sinais seriam vistos no céu. Ou seja, João não disse apenas que ele viu os sinais, mas ele profetiza que viu-se os sinais. Ou seja, outras pessoas os veriam nos céus. Olha o que João escreve. Viu-se grande sinal. Depois ele escreve, viu-se também outro sinal no céu. Ele poderia dizer, eu vi. Você sabe que quase 40 vezes no Apocalipse, João ele escreve, eu vi. Então, quase 40 vezes. Mas aqui no capítulo 12, do livro de Apocalipse, da Revelação, ele não está falando eu vi. Ele está dizendo que vai se ver, pessoas verão. E essas pessoas somos nós, porque nós estamos vendo esses sinais. Nós vimos ano passado esse sinal. E no ano de 2018 nós voltaremos a ver o sinal do dragão. Então se trata de uma profecia sobre dois sinais que seriam vistos no céu futuramente. É profecia de algo que será visto no céu. Todos sabemos que o arrebatamento da igreja ainda não aconteceu. Então será que o que aconteceu nos céus em setembro de 2017 não era nenhum sinal de Deus? Não, porque os dois sinais da passagem estão ligados entre si, ou seja, estão relacionados. Então não pode acontecer um e faltar o outro, os dois têm que acontecer. Logo, a única coisa que realmente pode provar
que esse evento foi um sinal profético é o aparecimento do segundo sinal. Se apareça o segundo sinal, vai ficar provado que o primeiro e o segundo são sinais de Deus. Olha que maravilha. Se aconteça algo nos céus que identifique o sinal do dragão, não haverá dúvidas que tanto o primeiro como o segundo evento nos céus são autênticos sinais de Deus sobre a vinda de Cristo. Isto é maravilhoso, meu amigo. É maravilhoso. Você já percebeu o tamanho disso? Você já percebeu como isso é importante? Se acontecer o segundo sinal do Apocalipse 12, nós vamos saber que até os planetas, os astros dos céus, eles estão escrevendo o livro do Apocalipse para a nossa geração. Nós somos privilegiados, porque nós estamos vendo isso se cumprir. Nós estamos olhando verdadeiros sinais no céu, na terra, em Israel, nas nações, no mundo religioso, dentro da igreja. Nós estamos vendo sinais espantosos que nem sequer os reis magos viram. Nós estamos vendo sinais nos céus maiores do que a estrela de Belém que os reis magos viram. Porque a estrela de Belém não estava tão claramente profetizada como nós estamos vendo nas páginas da Bíblia. E não estava tão mundialmente sendo divulgado como hoje em dia nós estamos divulgando. Então vamos falar agora do sinal do dragão que vai acontecer no ano de 2018. Vamos dizer o que é e o que não é o sinal do dragão. Muito bem, viu-se também outro sinal no céu. Eis um dragão grande, vermelho, com 7 cabeças, 10 chifres e nas cabeças 7 diademas. A sua cauda arrastava a terça parte das estrelas do céu, as quais lançou para a terra. E o dragão se deteve em frente da mulher, que estava para dar à luz, a fim de lhe devorar o filho quando nascesse. Então são 3 as principais características desse sinal, do sinal do dragão. São 3 características que tem nesse sinal. Para que você diga que algo que aconteça no céu é o sinal do dragão, tem que ter 3 coisas. 3 coisas tem que acontecer ou tem que ser, né? Primeiro, um grande dragão no céu. Então tem que ser visto esse grande dragão no céu. O que é esse grande dragão no céu? É o que nós vamos ver agora. A sua cauda, o seu rabo, arrasta estrelas do céu lançando-as para a terra. Então tem que haver essa segunda característica. E a terceira é que ele fica parado esperando a gravidez da mulher. Então, enquanto haviam os 9 meses do sinal da Virgem, antes, 9 meses antes do dia 23 de setembro, ou seja, em dezembro de 2016 em diante, então, dali até o dia 23 de setembro do ano passado, então, o dragão, ele teria que estar parado, esperando pela gravidez da mulher. Isso ia caracterizar o sinal que realmente você está vendo, o sinal do dragão. E se você visse o sinal do dragão, se nós vermos o sinal do dragão, significa que também o sinal do ano passado também é de Deus. Porque os dois estão acontecendo juntos. Os dois estão acontecendo na mesma época. Então, aí você vê os 3 sinais, ou melhor, as 3 características do sinal do dragão, né? Um dragão grande, a sua cauda, ele tem cauda e arrasta a terça parte das estrelas, e ele se detém em frente da mulher. Muito bem, quando João diz que as estrelas vão cair do céu, cair sobre a terra, ele não está falando das estrelas que nós vemos nos céus. Porque você imagine, você acha que as estrelas, e todos nós já chegamos a pensar isso alguma vez, que as estrelas são pontinhos bem pequenininhos, mas na verdade não são. A maioria das estrelas que nós vemos no céu são até maiores que o próprio Sol. Você sabia que a estrela mais próxima da gente, além do Sol, que também é uma estrela, o Sol é uma estrela, mas a estrela mais próxima do Sol, da Terra, tirando o Sol,
ela está 270 mil vezes, 270 mil vezes mais longe de nós do que o próprio Sol. Então, você imagina, se o Sol está longe, a estrela mais próxima, ela está 270 vezes mais longe de nós. Então, as estrelas não podem, elas não se movem. Você vê que as constelações não se desfazem, elas não se movem. E nós vamos explicar mais à frente qual foi o propósito que Deus criou as constelações no céu. Mas você pode ver aqui agora nessa imagem um outro exemplo. Olha o tamanho das estrelas. Aqui está, nesse pontinho bem pequenininho, está escrito em francês, mas você entende. Aqui está o Sol. Esse pontinho seria como o Sol. Você sabe que o Sol é 1.300.000 vezes maior do que o planeta Terra. A área, esse pontinho aqui, seria 1.300.000 vezes maior do que nós, do que o nosso planeta. Você imagina que seria um pontinho bem pequenininho, menor que isso aqui. 1 milhão de vezes menor que esse pontinho. Então, você imagine a Terra. Olha o tamanho do Sol. Agora, olha o tamanho dessa estrela chamada Aldebarão. Né? Olha o tamanho dessa estrela. Você sabe que estrela é essa? Você que já viu no céu o que aqui no Brasil se costuma chamar de as Três Marias, aquelas três estrelinhas assim que estão em fila, né? Na verdade, nós estamos vendo quando olhamos essas três estrelas, o cinturão de Órion. Então, uma delas se chama Aldebarão. Uma delas é essa estrela aqui. Essa estrela aqui é mais de 1.000 vezes maior do que o Sol. Então, você imagine se essa estrela, por exemplo, né, e há outras também muito maiores que o Sol, veja essa aqui, tão grande, né, se elas são lançadas contra a Terra. Então, é uma coisa impossível de imaginar. Fora isso, sem contar que elas são demasiadamente ou quentes ou demasiadamente frias. Então, só de ela chegar perto da Terra, ou congelaria ou explodiria tudo. Então, você imagina o impacto dessas estrelas caindo na Terra. Então, o que eu quero dizer para você é que o apóstolo João não estava falando de estrelas das que vemos no céu, mas ele estava falando de outro tipo de astro que nós vamos ver agora e eu vou mostrar para todos vocês sobre o sinal do dragão.